O Azulão entrou em campo após empatar em casa contra o Apucarana no último sábado. Após os treinos da semana, começou vencendo com esse gol de Giovani aos 19 minutos de jogo. Ainda na primeira etapa, Lica ampliou o placar após receber esse lançamento pelo lado direito. O terceiro gol da equipe também veio na primeira etapa. Vandinho chutou da entrada da área. Final da primeira etapa, 3-0 União. Na segunda, o Cornélio Procópio voltou mais fechado e União seguiu na tentativa de apenas manter o placar. Aos 38 minutos, o goleiro do Azulão dividiu a bola com Giba e Léo aproveitou o rebote, batendo para o gol vazio, descontando o marcador. Aos 47 minutos, o segundo gol dos visitantes, dos pés de Thales, cara a cara com o goleiro. Final 3-2 União. O resultado coloca a equipe beltronense na liderança da segundona com 8 pontos em 4 rodadas. O próximo jogo da equipe é no sábado contra o São José dos Pinhais, na casa do adversário.